Ei, papai, o ninja do tijol chegou, vamos embora. É a visão. Olá, Rui Ludwin aqui para mais um episódio do canal Mentes Milionárias, com todas as novidades do mundo de cripto, e eu espero que você esteja tão entusiasmado quanto eu. E eu espero que consiga estar vendo o que se passa hoje no mercado, tá? Então, Hoje estamos com 43.364 neste preciso momento. O Bitcoin subiu mais um pouco nas últimas 24 horas, subiu 10%, quase 11% nos últimos 7 dias, e mantendo este nível quer dizer que está com um padrão muito bullish e que todo mundo vai poder subir. Então é isso que se passa, amigos. Já. Aqui o, o índice de medo e avareza. Subiu para 59, estava em 55, 56 ontem, se não me engano, e agora está em 59. Está quase a entrar no nível da vareza. Quase, quase, quase. Se manter e se manter, se subir um pouco amanhã, é, é muito provavelmente vai entrar. Se mantiver, ele baixa um pouco, não é? Porque é uma consolidação. Então está tudo super positivo. e Já vamos falar mais sobre as novidades. Então, amigos. O que é que nós temos? Bom, em primeiro lugar, vamos continuar falando sobre as vendas da GBTC e dos ETFs, porque isto vai ser determinante para o ano 2024 e para o ano 2025, de uma forma como poucas pessoas conseguem imaginar. Porque isto tem um efeito de compound de... vai adicionando dia após dia. Ontem foi um dia espetacular porque as vendas do GBTC desaceleraram e ao mesmo tempo uh, as, as vendas de, de, das, outras, das outras ETFs mantiveram-se, então foi muito bom e diz aqui o Grayscale GBTC mantém uh, a sua coroa de liquidação uh, com 570 milhões e 110 milhões mais para o segundo lugar uh, do, da ibit, não é? da iBIT que é da, da BlackRock. então o que aconteceu ontem foi que só saíram 191 bilhões da Grayscale, tá? Então é muito positivo porque se nós fizermos as contas e, e fiquem comigo, eu sei que já fiz ontem estas contas, mas eu quero que vocês entendam o que se passa, tá? No total de ontem tivemos 1 ,5 bilhão e meio, um cinco e agora só saíram estes 191,7 para nós vermos exatamente o quanto ah, está aqui, total é GBTC 994. Eu acho que estará certo. Não, não está certo. Se saíram 191, eu tenho que fazer 191,7 duas vezes tá? que é para eliminar então deu 1 bilhão 180, a dividir por 43 mil só para arredondar, ops, 1,80, não, tem que ser, desculpem lá, 43 mil que é o preço do bitcoin, não, eu estava eu, eu certo, 1,80, mas é 1 bilhão, não é, então tem, faltava era zeros, então temos aqui o, o, o valor que foi comprado de bitcoin no final do dia, porque isto é comprado no final do dia, tá? não, é, não influencia o preço, durante o dia, então temos este valor a dividir por 43 mil, mais 27 mil bitcoins e 441 foram retirados do mercado ontem ao final do dia, e isto afeta o preço amigos, afeta o preço, e com este acumular dia após dia, é assim, pode nem haver subidas drásticas, se, for, se só contarmos com os ETFs, mas é assim, tic, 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 e que vai subindo pouco a pouco então estou vendo aqui uma coisa que é exatamente aquilo que eu previ que é quando houver realmente um estrangulamento do fornecimento aí vai explodir de uma forma incomensurável não vai haver palavras para nós conseguirmos ver isso mas até lá isto vai subindo aos poucos porque porque eles têm que ir buscar bitcoin no spot não há, não, há, não há outra forma porque as exchanges já não têm ok neste momento os ETFs ou a quantidade de Bitcoin preso nos ETFs já corresponde a 3,1% de todo o Bitcoin tá? do supply do, que está disponível. Então é muito. Então isto é um trabalho de formiguinha consistente. Nós nunca tivemos na vida do Bitcoin algo assim. Okay? É só uma questão de paciência que os nossos investimentos vão explodir de uma forma inimaginável inimaginável eu consigo ver o Bitcoin no milhão de dólares eu consigo ver o Bitcoin neste ciclo em 400 mil dólares se se este fornecimento estas compras continuarem com esta média de valores tá depois com nem estou falando com o halving que vem para aí que ainda vai fazer mais um aumentar o estrangulamento neste momento para terem uma ideia a BlackRock já passou os 2 bilhões tá? e, e as saídas do GBTC caíram 50%. Então, esta semana é a semana do Bitcoin e da Solana, devido ao lançamento do Júpiter amanhã. Já vou falar sobre isso. E, inclusive, saiu aqui a notícia: Bitcoin uh, reconquista os 43 mil dólares e a Tether imprimiu 1 bilhão de UST. Na verdade, ontem imprimiu 2 bilhões. O que, é que isto quer dizer? Quer dizer que é continuadamente gente a trocar fiat por cripto para investir na, no, na indústria. Então, não sei se, este, se é das ETFs, não sei se são particulares, se são outras empresas, etc. O que interessa é que o dinheiro está entrando para a indústria e isso vai fazer, com certeza, fazer subir o preço. Tá? Então, temos aqui, por exemplo, o trader de Grade diz assim: o Bitcoin pode estar construindo para cima uma, cabe uma cabeça e ombros invertida, um padrão de cabeça e ombros invertida. Então nós sabemos que quando é um padrão de cabeça e ombros é muito negativo porque normalmente vai para baixo. Este normalmente vai para cima, então é isso que nós estamos à espera, e eles dizem aqui que o próximo alvo poderá ser os 48%. Vírgula 3 mais uma subida de 10%, e eu acredito perfeitamente que isto poderá acontecer ainda esta semana, ok? Então, quase que eliminamos já aquelas quedas, o desespero, etc., das pessoas do inverno de cripto. Já ninguém fala nisso. Não vejo ninguém negativo no Twitter, no X, uh, falando sobre isso. Aqui, o Steve Courtney diz o seguinte: o RSI, o, o Stochastic RSI está no mesmo exato nível do que é fase 2 do bull para o Bitcoin como estava em 2015. Muita gente está comparando este bull market com o bull market de 2015. E se realmente isto se repetir, a subida vai para a lua. Vai para a lua, de certeza. Reparem, nós estamos aqui, o RSI, nós estamos neste momento aqui, eles não estão cruzados, aqui é que era a altura para comprar, foi uma boa, espero que tenham aproveitado, já foi há, um, há muitos meses atrás. Mas nós neste momento estamos a metade do para chegar aqui acima. Tá? É, é, quando se chega aqui acima pode ser altura para vender. Tá? É preciso ter cuidado. Mas podemos passar meses aqui em cima, como aconteceu aqui. Foi sempre a subir. Tá? Então temos muito para subir. Reparem, daqui onde nós estamos até aqui é isto tudo. É isto tudo. Eu não me recordo dos valores na altura de 2000. Eu não, eu não estava no mercado em 2015. Eu só entrei em 2017. Então, mas apanhei aqui uma boa fase disto e é e é e é espetacular. Digo já. Falta pouco. Ah, e o que ele diz aqui? Uh, o é uh, cada vela destas são dois meses uh, e ele diz o que é que este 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 gráfico de dois meses nos pode dizer sobre o próximo bull ou bear, ou bear ciclo para o Bitcoin. O que é que será? Eu acho que só vai dizer, vai ser para cima. Isto vai ser assim. Vai ser assim amigos, vai ser assim. Então, também, como não podia deixar de ser, vamos falar da Solana. A Solana tem um lançamento na rede da Solana, no ecossistema da Solana muito grande amanhã que que vai trazer muita liquidez para o mercado, que é um airdrop gigantesco, eu já vou falar sobre isso, mas eu não podia deixar de falar da Solana, que vão dar 5 milhões de reais para desenvolvedores brasileiros. Será que eles também poderão dar alguns para desenvolvedores portugueses a viver no Brasil, residentes no Brasil? Aqui o G. Se calhar até dá. Vou, vou, vou ver melhor. Eu só descobri isto há pouco. A Solana, uma das principais blockchains do mercado, está pronta para anunciar investimentos significativos e uma expansão estratégica para o Brasil e América Latina. E, sem dúvida, é uma das coisas que eu quero começar a desenvolver é na rede Solana. Mas eu prometo tenho que terminar o desenvolvimento de um outro projeto, tenho que ver. eu neste momento estou num escritório provisório, ou seja, não é escritório, que aqui a sala é enorme, faria um eco enorme se eu não tivesse aqui o um microfone, e o meu escritório é por trás desta parede, amanhã vou buscar todos os móveis, tudo, que eu tenho a Natal, que é a duas horas daqui, e finalmente vou arranjar tudo, amanhã será o último vídeo neste local, e depois finalmente teremos, Todo, terei todo o equipamento, por isso perdoem é mais vezes alguma coisa menos boa aqui no vídeo, tá? A nível de qualidade de imagem e som. Também, já agora, uh, agradeço o vosso apoio, esmaguem o botão de curtir, ajudam-me imenso, ok? E considere subscrever, porque eu todos os dias coloco aqui um vídeo sobre novidades e formação do mundo de cripto. Há mais de um ano que eu faço isso. E também aqui, aqui no, na descrição do vídeo tem um link para o nosso grupo do Telegram. É grátis. Qualquer pessoa participar pode comentar, perguntar, responder, participar em uma comunidade que para mim é uma honra e um privilégio poder ter sido o fundador dela e participar dela porque o grupo é espetacular. A única coisa que nós não podemos fazer basicamente é spam, publicidade. Tem lá as regras dentro. Ok? De resto, é super bem-vindo. Continuando... Então, aqui nas exchanges, aqui neste, ai, isto é o calor pá, nós amanhã temos um lançamento espetacular, que é nada mais, nada menos que é a DEX, ou a corretora descentralizada Júpiter, e a Júpiter hoje em dia passou já a Uniswap. Eu sei que foi só nas últimas 24 horas, na verdade, nos últimos 3 dias a Júpiter está em primeiro lugar, mas o que me espanta é que tem também aqui a Orca, que também pertence à rede Solana. Então, realmente, a rede Solana está dando cartas. Lá claro, temos aqui a Uniswap em segundo lugar, que sempre chegou a ser a número um do mundo, tanto em, em exchanges descentralizadas como centralizadas, hoje passou agora para segundo lugar. E o fundador da Uniswap não está muito feliz porque ele acha que não é bem assim. Tá? Ele debate o domínio da Solana no Jupiter Dex. Tá? Uh, ele acha que não é bem assim, que isso foi só agora nos últimos dias, mas isso não, pode não ser uma coisa durável. Vamos ver, eu não concordo, acho que acho que infelizmente ou felizmente sei lá, cada um vai ver isso da sua, com a sua perspectiva, mas eu acho que a Solana. Este ciclo vai sofrer muito uh, com, devido ao fluxo que está saindo da. Não é a Solana, a Ethereum vai sofrer muito com o fluxo de dinheiro que está saindo da Ethereum para a Solana. Nós vemos nós vemos os valores, não é? Se nós formos aqui ao Coin Market Cap. Ops, peço desculpa. Já é tanta janela aberta. Se formos aqui ao Coin Market Cap, a Ethereum subiu 3% ontem. Olha, não foi nada mal, ela recuperou um, pecado, um pouco. Porque ela não tinha subido quase nada. Hoje já subiu 1%, a Solana caiu um pouco. E aqui a Solana está com 3%, e aqui está com 3% também. Então está praticamente na mesma coisa. Nos últimos 7 dias temos 7% para a Ethereum e 25% para a Solana. Eu acho ainda que a Ethereum vai subir um pouco depois deste, deste lançamento amanhã da, da Júpiter, Provavelmente a Ethereum poderá recuperar, mas a Júpiter vai trazer muita liquidez. Para o ecossistema Solana, muita gente vai vender os seus tokens da Júpiter, do airdrop da Júpiter, e se calhar colocá-lo na Solana, não sei, então a Solana poderá continuar a subir. Mas ontem, ontem por exemplo, eu tinha reparado que estava 6% para a Solana e 1% para a Ethereum. Mas hoje está, está tac a taco, que é positivo também para a Ethereum. Seja como for, eu, eu vejo o futuro da Ethereum e eu vi isso já há mais de seis meses atrás. Uh, que Ethereum sofreu muito neste ciclo e por isso é que eu acabei por liquidar a minha posição Ethereum, eu tenho de zero Ethereum e era a minha segunda maior posição de longe uh, e hoje a minha posição maior é a Solana porque ela passou, passou uh, o Bitcoin devido a, a ter feito 10 vezes o ano passado. Não é? Bom, então continuando aqui com o Júpiter. Uh, o total o total de volume da Júpiter, ele, ele ah, porque ele diz o seguinte, ele diz o seguinte, não concorda tanto, porque diz que o volume da Uniswap é cerca de 700 milhões across digest across many deploys. Porque eles têm as duas, as duas, não é? Tem aqui quatro, 500 milhões, 600, 630 milhões nas duas uni, uh, Uniswap. Então é isso que ele diz que não é bem assim, tá? Bom, Seja como for, uh, has been this tweet from... Ah, porque ele diz assim: Poxa, é difícil sobreviver, é, é, um, desafio, é um desafio real ser o segundo, quando estão tirando uh, estas imagens o tempo inteiro. Tá? Estão sempre comparando a Uniswap com outras. Mas eu vou-vos dizer o que é que eu acho: tá? ser número um é muito bom, ser número um de algo. Mas manter número um é a coisa mais difícil psicologicamente e, e, na, e na realidade. Porque, assim, quando nós chegamos a número um, eu falo disto por experiência própria, tá? uh, todo mundo, você é alvo de todo mundo. Todo mundo que tem, quando sai, querem alguma estatística, é o número um e contra todos os outros. Aquele, aquele cara, aquela empresa, aquela coisa é sempre comparada com todos os outros a ver então então não é fácil ele tem razão mas é, é faz parte faz parte da vida dos negócios tá? e é assim, os negócios e para eu não sei se vocês seguem um senhor chamado Simon Sinek que é de que ele fala muito sobre liderança e desenvolvimento pessoal e, e só aqui um pequena parte que eu acho que isto é importantíssimo para quem faz investimentos que ele fa, ele tem a teoria do jogo infinito e do jogo finito tá o jogo finito é um jogo como o futebol tem duas partes de 45 minutos, são bem definidas, são bem definidos o número dos jogadores de cada lado, está bem definido, as regras estão bem definidas, o tempo e sabemos quem é que vai ganhar, que é quem marca mais golos, ganha o jogo, tem os árbitros, tem isso tudo. E pronto, é um jogo finito. Um jogo infinito é completamente ao contrário. É completamente ao contrário, quer dizer, é completamente diferente, que é, não existem regras fixas, elas podem ser alteradas a qualquer momento. Os jogadores podem entrar. No jogo e sair quando vocês quiserem. Ou, uh, e não, não existe altura para acabar o jogo. Tá? Basicamente é isso. E então não existe forma de... E o jogo só acaba. Quando todos os jogadores menos um desistem. Saem do jogo. Tá? Então, e isto é um conceito de liderança. Espetacular. Porque muita gente joga os jogos dos negócios. Com é um jogo infinito. Usando as regras dos jogos finitos. Uh, e não é... Tá, porque quando nós comparamos o sucesso de uma empresa, o sucesso de uma empresa é o que? É o que ela fez durante um ano, durante uma década, durante seis meses, então a melhor empresa é um período de tempo e normalmente usamos o ano fiscal, é por isso que é um ano, mas com certeza não podemos estar aqui a queimar a Uniswap porque está em segundo lugar agora. Isso não derrota nem faz o sucesso dela não é, não elimina nem cria o sucesso dela, porque quem está focado na solução melhor para os seus clientes, é como eu costumo dizer, o creme vem sempre, vem sempre ao topo, tá, os melhores produtos vêm sempre ao topo, porque nós usuários iremos determinar isso, ok? Então, isto é uma regra brutal e eu peço desculpa a esta parte. Eu acho que é um conceito fenomenal. Procurem na internet do Simon Sinek, há muito vídeo em inglês, talvez haja alguns em português sobre o conceito do jogo finito e o jogo infinito nos negócios. E isso também funciona para a política e na guerra, tá? O jogador infinito ganha sempre contra o, jo o, jo o jogo finito e é por isso que, por exemplo, o conquistador numa guerra só mais aqui uma à parte que eu acho muito interessante este conceito muito muito um conquistador por exemplo na guerra agora da Rússia e da Ucrânia quem vai ganhar eu vou vos dizer quem ganha ganha a Ucrânia porque enquanto a Rússia tem um jogo está jogando o um jogo finito a Ucrânia está jogando o um jogo infinito é da mesma forma quando os americanos foram para o Vietnã é exatamente a mesma coisa enquanto os, os americanos estavam jogando o um jogo finito os vietnamitas estavam jogando o jogo infinito. Porquê? Porque o conquistador ou o invasor ele ele vai acabar por desistir quando o dinheiro não tiver lá, quando os votos do seu país não tiverem apoiando essa invasão, quando a vontade política já não lá tiver, ele acaba por se retrair e sair. Por isso é que os americanos saíram do Afeganistão, a Rússia saiu do Afeganistão e todos os grandes impérios acabaram-se por retrair e voltar para o seu tamanho original, como o Império Romano, por exemplo, uh, Otomano, Português, Francês, todos eles recuaram para o seu tamanho original, porque eles jogam um jogo finito. Tá? Enquanto o, o povo daquele país, uh, eles jogam um jogo infinito, que é a gente vai resistir, enquanto vivermos, enquanto houver povo, nós vamos resistir. Eles estão jogando o jogo infinito. Estão a perceber? Pronto. Não há regras, não há nada, só querem sobreviver. Então um conceito espetacular para os negócios, porque você como investidor, você precisa de pensar nisto como um jogo infinito, e não um jogo finito, tá? Ele nunca acaba, porque se você sair do jogo, é porque você deixou de investir. E se você deixou de investir, você está nas moedas fiat, Está a perder o seu dinheiro para a inflação, para as crises financeiras, para isso tudo. Então nós temos que ter este conceito do jogo infinito. O que é que eu vou fazer para o ano, daqui a dois anos e nunca para? Muita gente me pergunta a mim, peço desculpa este devaneio, mas acho que é importante para qualquer pessoa que queira ser investidor: uh, pergunta a mim, Rui, quando é que te vais aposentar? Eu, assim, eu posso me aposentar até tirar férias, mas eu estou sempre trabalhando. É estranho, não é? Mas é assim, eu estou sempre fazendo alguma coisa, porque é nosso mente e nós temos que estar sempre a par das coisas que estão acontecendo, porque senão você está jogando um jogo finito, tá? Então peço desculpa esta parte, mas eu acho que este conceito brutal, brutal, tá? Então continuando, outra coisa é que neste sábado passado a carteira Phantom passou a Coinbase no App Store, no apps, nos downloads do app store primeira vez eu acho que nunca tinha nunca tinha visto ou visto ou visto isto acontecer tá a Coinbase ser ultrapassada por outro aplicativo cripto então a Phantom passou a Coinbase no app store nos downloads do app store está fe... porque esse assim, a Coinbase o app a app da, da Coinbase costuma ter downloads enormes no bull run como agora né que é o pessoal toda correr para ir comprar Bitcoin ou outras moedas, mas principalmente Bitcoin quem começa é por causa disso. E então, é extraordinário que a Phantom agora está em primeiro lugar, está se tornando cada vez mais e mais evidente de que este ciclo, that this is the cycle, que este é o ciclo onde a Solana irá realmente se solidificar. Se você não está bull na Solana, por que não? Ok? Então já está visto, tá? Então já está visto porque é que é o meu maior saco, o meu maior, porquê? Porque eu investi menos que investi em Bitcoin, mas ela multiplicou de preço e ainda vai multiplicar muito mais, podem ter a certeza, é o que está previsto, todo mundo está falando nisso, tá? Outra moeda que tem subido incrivelmente é a SUI. A SUI desafiou os 10 primeiros lugares, enquanto o seu TVL ultrapassa 14, 418 milhões de dólares. E tenho aqui várias notícias da Sui. Banksa anuncia a integração do token de Sui na sua plataforma e a Mr. Labs Partners, olha, não traduz isto. A Mr. Labs fez parceria com a Alibaba, a, com a, a Cláudia Alibaba, para suportar o crescimento do ecossistema Sui. Então a Alibaba, para quem não sabe, é uma empresa chinesa, é muito grande, o dono dela é, foi considerado o um homem mais rico da China, teve lá um problema com, com o governo chinês e hoje tem estado um pouco fora. Do estrelato, dos vídeos, etc. Mas a Alibaba é uma grande empresa, não sei se é maior ou não, mas a nível de tecnologia, uh, mas uh, fantástico, por isso a Sui está a crescer muito, percentualmente também a nível de investimentos cresceu muito. Podemos procurar aqui, eu não sei como é que ela está aqui no, no valor do mercado e cá está ela com 1,55. Eu acho que ela muito em breve vai já estar em 2, mas uh, podemos ver. Claro, ela teve a queda como toda a gente teve a queda, né? Mas, então ela está no 47% no valor do mercado e tem tido um crescimento espetacular este mês. Passou de 97% para 55%, é, um, é uma subida muito grande. E se nós formos ver aqui o que é que aconteceu na, nos últimos dias. Ela está aqui no 50, onde é que ela está? Está aqui, SUI 47. Ah, SUI 47, ela nos últimos 7 dias subiu 32%, mais que a Solana, por exemplo, 30 dias, 91%. Então quem tem SUI, como eu, ah, está de parabéns, parabéns pelo vosso, que ah, subiu 245% em 90 dias. Então foi uma boa aposta, está a ser uma boa aposta e eles não estão parados. Também, 10 aplicativos descentralizados integraram a inovadora autenticação do Google ZK Login da SUI, que epá, ajuda imenso a nível de proteção, não é? A nível de proteção de hackers, etc., os aplicativos de jogos, comércio eletrónico e DeFi estão aproveitando a autenticação social exclusiva da SUI para eliminar o maior obstáculo que bloqueia o público principal da Web3. E isto é muito bom, é muito positivo. E muito bom para, para a SUI ter esta tecnologia porque permite realmente a nossa segurança. É descentralizado, ainda por cima, não nos vão roubar os nossos dados, não é? Ninguém, não existe uma entidade central a guardar as nossas senhas, o nosso login, etc. É descentralizado. Já viram? A SUI também se uniu à Oracle Stork para fornecer aos construtores de dados rápidos de preços. A Stork é um oráculo desenvolvido especificamente para os rigores de negociação de latência ultra baixa. Então, como podem ver, a SUI está muito bem e poderá ser uma aposta enorme para este ciclo de mercado. E tenho aqui mais algumas informações, eu sei, hoje tenho bastante coisa aqui, mas eu nunca, não, não consegui não colocar. E diz aqui o Fred Kruger, diz aqui, o que é que eu estou ouvindo? Ah, o lançamento dos ETFs foi um falhanço da JP Morgan. Ninguém está aparecendo, que é o Kramer, que ninguém está investindo no Bitcoin. Outro desastre do Peter Shift. Uh, irá muito mais para baixo, CryptoRace. Reis, uh, esse eu, eu, eu nunca acreditei que fosse mais para baixo, a não ser que a GBTC realmente continuasse uh, a, fazer, a vender muito mais, mas pelos vistos isso acabou, tá? Os meses... Uh, faltam meses ainda para acabar as vendas da Grayscale todo mundo estava falando nisso tá? inclusive eu falei nisso também porque a gente fez as contas faltava para aí 2 meses para o ritmo, uh, neste ritmo uh, o Bitcoin não irá subir uh, uh, não irá subir a não ser tarde em 2024, 2025 montanhas de gente os conselheiros não estão prontos para este produto Joey, não sei quem é o Joey pronto Uh, mas o que é que eu estou vendo? Eu tenho exatamente a opinião dele. Tá? 5 bilhões entraram em duas semanas para o Bitcoin. A BlackRock está super feliz com o lançamento. O Larry Ring está promovendo Bitcoin. O uh, Larry Ring. O Larry Fink está promovendo Bitcoin. A Grayscale. O, as vendas da Grayscale estão baixando massivamente. Uh, a FTX já vendeu tudo. 80 dias até o halving. 80 dias. Poxa. Ainda há pouco tempo eu estava a dizer assim, falta só um ano para o halving, o tempo voa amigos, uh, e ele diz aqui 42.600, já estamos em 43.400, subiu 4.000, quase 5.000 desde quinta-feira, tá? atualizando já o preço de agora, much more, muito mais no campo B do que no A. E é isto, eu espero que você esteja positivo e gostava que você comentasse aqui nos, nos comentários o que como é que você está. Está positivo, está entusiasmado, está super entusiasmado, ou está negativo, e acha que vai haver um crash devido à situação geopolítica e estes problemas todos que estão a acontecer lá para Israel e lá para a faixa de Gaza e lá para a Ucrânia e agora uh, em, os Estados Unidos com o Irão. O que é que você acha? comenta aqui por baixo que eu gostava de saber, porque há muita gente que acha que poderá haver, por causa desta, destes acontecimentos geopolíticos, poderá ser um problema. Seja como for, eu, não, eu tenho mais dois slides aqui super importantes e não poderia deixar de deixar aqui mais uma lição que é aquela parte do jogo infinito e finito, não estava planejado aqui para o vídeo, mas eu sou um fã autêntico dessa, desse conceito e na, olha, encaixei-o aqui porque realmente é, é maravilhoso. Espero que sim, espero que tenham gostado do conceito. E, e, e comentem aí para ver. Eu gostaria de saber se gostam desse tipo de conceitos, porque às vezes escapa é, é minha, a minha veia de professor. E diz aqui o Altcoin Daily: sete lições que qualquer investidor de sucesso cripto aprende. Você precisa compreender as tecnologias. E, é, e este é o primeiro ponto, é muito importante. A única razão porque eu investi tanto na Solana e ganhei, e ganhei não ganhei ainda não é lucros realizados não vendi mas consegui uma multiplicação massiva dos meus investimentos foi porque eu estudei aprofundadamente a tecnologia onde eu quero não foi só do tipo ah está aqui uns comentários está aqui alguém está aqui um cara no YouTube falando bem vou investir tá você precisa de, de, de entender o que é que se passa nas tecnologias onde você quer colocar o dinheiro, tá? caso contrário é tipo lotaria, é tipo confiar só naquilo que uma pessoa fala, tá? e nós não somos responsáveis pelos seus investimentos, você precisa de ser responsável pelos seus investimentos, então depois a número dois é manter um olho nas tendências de mercado, que é outra coisa, tá? que é, há muita gente coloca o dinheiro e nunca mais vê, nunca mais olha para ele e não faz a mínima ideia. Tá? Eu vou-vos dizer que eu já fiz isso. Tá? Eu já fiz isso porque quando eu comecei no, no meu segundo ciclo, eu comprei Bitcoin e fui dar a volta ao mundo nunca mais olha para aquilo. Estão a perceber? Nunca mais, nunca mais olha para aquilo e só olhei no dia em que a Organização Mundial de Saúde declarou pandemia. Porquê? Porque eu fui ver o preço do Bitcoin que eu já sabia que ele ia crachar e então foi aí que eu meti todo o meu dinheiro que eu tinha disponível no Bitcoin. Nem fiz DCA nem nada que na altura nem sequer sabia o que isso era, tá? Então, e a partir daí eu comecei todos os dias desde esse dia, desde esse dia eu comecei a estudar cripto aprofundadamente e decidi que cripto ia fazer grande parte da minha vida financeira, tá? Hoje em dia, se calhar é é maior. Se calhar não é de certeza a maior, que me afeta mais financeiramente. Então manter um olho nas tendências de mercado. Sempre, amigos. Você precisa de estar sempre a par. Diversificar o seu portfólio. OK. Este eu não sou tão, mas diz assim, mas não muito. Há de gente em 50 moedas. Eu tenho menos de 10 moedas no meu portfólio, e no, mais de 90% está em duas, que é Bitcoin e Solana. OK? Então, e se calhar 95 está em três, que é Bitcoin, Solana e. Tia Celestia, ok? E amanhã vai, vou fazer um vídeo para vocês sobre uma análise profunda sobre Celestia. Espero que gostem. Divers... Nem olha e, e é o que é interessante nem tenho visto como é que a Celestia está. Vamos ver, está aqui Celestia. Também subiu bem, olha, subiu tanto com uma com uma com uma ai com uma Solana quase 4%, subiu até mais. Muito bem. Esta tem, tem dado cartas. Muito, muito boas. E amanhã vou fazer uma análise profundíssima sobre a Celeste. Se nunca viram tanto sobre a Celeste como o que eu vou partilhar amanhã, ok? Fica já o aviso, por isso subscreva o canal e já agora não se esqueçam, esmaguem o botão de curtir e ajude-me aí. Então, outra coisa, faça DC, DCA, que é comprar regularmente uh, nos, os seus investimentos, ou todos os dias, que é o que eu faço, ou uma vez por semana, ou uma vez por mês. Há um vídeo. Que é o DCA em Esteroides, vou colocar aqui o link aqui em cima uh, para você ver, espero que eu não me esqueça, que isto é uma empresa de um homem só, às vezes esqueço-me do link, mas está aí, na procura aqui no meu canal DCA em Esteroides, e você vai ver como é que se faz, se não souber. E DCA, DCA Out. O que é que é DCA Out? Quando chegarmos à altura para começar a vender, não se vende tudo de uma vez, ou não se fica à espera, tem que vir um plano. Então, por exemplo, eu tenho um plano que eu vou começar a vender e vou vender durante seis meses. Seguido, quando chegarem ao fim desses seis meses, eu vou ficar só com 10% do meu portfólio. Eu tenho um plano e esses 10% são Bitcoin, tá? Os altcoins vão todas embora. Então você precisa ter um plano, fazer assim, ser paciente, tá? Quando, quando, quando o bitcoin caiu agora os 21%, e as outras moedas todas caíram também, ainda mais. Começaram logo muita gente dizendo que ia ser um inverno de cripto, que era um desastre, que isto e aquilo. As emoções não combinam bem com os negócios, amigos. E se nós estamos muito nervosos, se calhar é por causa de dinheiro demais lá que você precisa de vender para pagar as despesas mensais. Por isso cuidado, seja paciente e tenha os seus investimentos alinhados porque cripto é arriscado, tá? E pode ir tudo a zero. Pronto. Não entre em pânico, está associado com a mesma. E sete, lembre-se, é só um trade. Ok, então espero que tenham gostado destas sete dicas. Finalmente, também tenho aqui. Faltam dois slides. Tenho aqui é, sobre a Injective. A Injective foi para mim a moeda que mais multiplicou o ano passado. Eu não tinha, agora tenho um pouco. E a Injective, um, a, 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 auction, a, a Auction, o leilão de queima de Injective está crescendo a uma velocidade, à velocidade da luz. Uh, Subiu-se 500% comparado a, a alguns meses atrás. Rapidamente, o, o, a quantidade de injetivo queimada irá chegar a 2 milhões de injetivo por mês. Normalmente, na próxima, a próxima queima está marcada para acontecer na quarta-feira, à uma da tarde, UTC. Brutal! Não é? A gente sabe que a queima de tokens faz com que uh, haja menos disponível no mercado. E que o preço aumenta, e finalmente a consciência de que nós estamos em ciclos de negócios. Cripto, tudo o que é de negócios, tem ciclos, vai subindo e descendo. É como o nosso coração. E aqui é uma comparação sobre a uh, liquidez global e os, e os ciclos de longo termo. Tá. Então, aqui olha, foi foi exatamente na MUSH. e aqui. Eu aposto com vocês que a liquidez global também vai fazer exatamente o mesmo. Tá? E quando há muita liquidez, os preços todos explodem tá? explodem imenso. Então é só preciso calma, é só preciso paciência, não entrar em pânico. Agora vai ser difícil. Eu, acredito, eu vou já dizer aquilo que eu acho que vai acontecer neste mercado. Tá? Eu não acredito que vai haver grandes retrações. Esta queda que houve de. Oh, uma correção que houve de 21%, acho que vai ser anormosa se acontecer outra vez. Porque realmente, com os ETFs a sugar tanto Bitcoin diariamente. Não vão deixar que haja uma queda tão grande como nós tínhamos nos últimos ciclos. E na verdade, no último ciclo nós tínhamos quedas de 30%, no outro anterior de 40% e no outro anterior até mais de 50% no ciclo, nos ciclos Bull. E por isso neste poderá ser o ciclo de 20%, e se calhar depois para o outro é só 10%, porque realmente o mercado cada vez é maior e é mais difícil mexer. Por isso é que eu acho que vamos ter uma continuada crescida neste, neste ciclo consistente, vai ser uma constância constante o fluxo de Bitcoin para os ETFs e o preço dele a subir consistentemente também. Acho, acho que vai ser assim. Posso estar enganado como qualquer um, se eu só tivesse a certeza jogava na loteria, mas é essa a minha opinião. E por isso, meus amigos, espero que tenham gostado do vídeo. Se sim, mais uma vez, mague o botão de curtir considerem subscrever porque amanhã cá estarei às 18 horas de Brasília e 21 horas de Portugal sobre a Celéstia e até lá, tenham um resto de dia fantástico. Tchau, tchau.